Boa tarde, turminha. Tudo bem com vocês? Sexta-feira, dia 10 do 7. Vamos para a nossa aulinha de português, fazer as atividades rapidinho para descansar, né? Final de semana chegando. Que delícia, não é? Vamos lá. Página 113. Acento agudo. Leia as palavras abaixo. Jacaré. Pérola. Na letra destacada das palavras jacaré e pérola, há um acento agudo. O acento agudo, que é esse acento aqui, tudo. É usado para marcar o som aberto das vogais E e O em palavras como café e cipó. E indicar a sílaba tônica em A, E, I, O, U, em palavras como égua, íntimo, óculos e último, ok? Então, acento agudo, é esse acentinho aqui, certo? Quando nós falamos a palavra jacaré, então é uma vogal aqui que recebe o acento agudo, certo? É uma vogal aberta. Som de vogal aberto, então jacaré, nós falamos jacaré, não falamos jacaré, nós falamos jacaré, então é um som aberto da vogal E. E na palavra pérola também é a mesma coisa, a letrinha E, a vogal E, recebe o acento agudo para indicar essa vogal de som aberto, pérola, ok? Então grifem aí, ó. Esses dois tópicos aqui, ó. Para que que é usado o acento? Ele é usado para marcar o som aberto das vogais E e O em palavras como café. Então, quando nós falamos, ó, café, ela tem o acento aqui, porque é uma vogal com som aberto. Quando nós falamos cipó, também, ó, cipó, é um som da vogal aberta, ok? E indicar a sílaba tônica em A, E, I, O, U, em palavras como égua, íntimo, óculos e último. Vamos aproveitar e revisar um pouquinho aqui? A palavra égua, ela é o quê? Oxítono ou paroxítono? Pensem aí. Ela é, olha aí qual sílaba é a tônica. Essa aí tá fácil, né? Está com acento, né? Então vocês já sabem que é o E, égua. E ela é o quê, turminha? Oxítono ou paroxítono? Pensem aí, e agora eu vou dar a resposta, vamos ver quem acertou. Ela é paroxítona. A palavra íntimo, qual que ela é? Como ela é classificada? De acordo com a sílaba tônica. Íntimo, olha aí qual sílaba que é, ó. Ela é a antepenúltima sílaba, então ela é proparoxítona. A palavra óculos e último também são proparoxítonas, porque é a antepenúltima sílaba, ok? Atividades. Primeiro, complete as palavras com a letra que falta e depois as copie. Então, nós temos aí a letra A. Que letrinha que vai entrar aí? Qual vogal vai entrar? O A, né? Então, vai ficar tábua. Aí, vocês têm que pôr o acento. Aí, vocês vão copiar embaixo com o acento, certo? Então, na letra A, nós temos aí. Nós temos o T, o espacinho, certo? Vocês vão completar, e na linha, logo abaixo tem uma linha, certo? Vocês vão completar com a letra que falta e copiar novamente na linha abaixo, ok? Tá? E assim vocês farão com todas as outras alternativas, até a letra I. Página 112. Reescreva as frases substituindo as imagens pelo nome correspondente. Então, nós temos aí, Laura comprou um relógio e um boné. Vocês vão escrever a frase embaixo, inteirinha, tá? Não é só pôr a palavra relógio e boné, não, igual eu recebi algumas atividades aí anteriormente, viu? Copia a frase inteirinha. Laura comprou um relógio e um boné. Lembrando o quê? Do acento agudo. Isso na letra A, B e C. Exercício 3. Em quais palavras falta o acento agudo? Reescreva todas elas e acentue-as quando necessário. Então, nós temos aí
algumas palavrinhas. Vocês vão reescrever na linha abaixo elas. Novamente, todas elas, ok? E aqui, estiver faltando o acento, vocês vão completar com o acento, colocar. Por exemplo, a letra A. Nós temos essa palavrinha aqui, ó. Ela tem acento, turminha? Tem, né? Ela tem um acento agudo no E. Pérola. Aí vocês vão copiar. Certo? Depois a letra B. Álcool. A letra C. Ó, vamos fazer a letra C, ó. A letra C. Essa tem acento ou não? Caju. Não, porque é uma vogal com som fechado. Caju. Ah, então essa não tem acento, mas vocês só vão escrevê-la novamente, mas não tem acento, tá? Então, voltando, todas elas vocês vão escrever novamente na linha que tem aí abaixo. Porém, as que faltam o acento, vocês coloquem no lugar correto. Combinado? 115. Brincando com a criatividade. Use a criatividade e invente uma continuação para a história da página 108. Então, vamos voltar lá na página 108. Página 108 é essa história aqui, do Tonico. Tonico ou invisível. Então, vocês vão usar a imaginação, a criatividade, produção de texto. Olha que gostoso. Tem gente que gosta, né, de produção de texto. A Pro gosta. Então, vocês vão pensar aí, usar a imaginação... E vão continuar a história do Tonico. Vocês vão ler novamente a página 108, voltem lá, leiam novamente a história. Só que vocês vão imaginar um outro final, vão continuar essa história e vão escrever aqui. 2. Procure pensar em questões como essa. Então, vocês vão imaginar a nova história, o novo final para a história, só que vocês vão... pensar nessas possibilidades aqui. Vamos ver quais são. O que os colegas teriam pensado sobre a ausência de Tonico na aula? O professor pensou, será que ele está doente? Se ele estiver doente, tomara que ele fique bom logo. O professor pensou isso. Mas e os colegas? O que será que os colegas pensariam? Tá? O segundo tópico, será que Tonico realmente ficou invisível? Vocês acham que isso aí aconteceu? Ele realmente ficou invisível? Ou vocês acham que era um sonho dele, imaginação? O que vocês acham? Ah, o outro. Quais aventuras ele teria vivido enquanto esteve invisível? E o último. Como Tonico voltaria a ser visível? Como ele voltaria a ficar visível para os outros? Então, vocês vão reinventar, continuar... essa história inventando da maneira que vocês quiserem, usando a imaginação, a criatividade de vocês. Mas usando esses tópicos aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Ok, turminha? Homework, então. Apenas a página 113, exercício 1. Exercício 2, 3 da página 114. E a produção de texto da página 115. Ok? Dúvidas, é só pedir para a mamãe chamar a tia lá no WhatsApp, tá bom? Ah, lembrando, capricho nessa letra, principalmente nessa produção de texto, turminha. Senão eu não consigo ler, ok? Terceiro ano, já é hora de caprichar nas letrinhas, tá bom? Faz as letras certinhas, bonitinhas, para conseguir ler. Porque não é fácil ler essas imagens. É por foto, não é fácil. Lá na sala de aula era mais fácil, a Pro estava vendo ali. Lembra que a Pro corrigia um por um e ainda falava, olha, faz direito essa letra aqui. Lembra que a Pro pegava no pé de vocês? Então, vou começar a pegar agora, só que no vídeo, né? Ó, puxãozinho de orelha, hein? Começar a caprichar, tá? Eu quero letras caprichadas aí, porque eu sei que vocês conseguem. Vocês são inteligentes, não são? Então, letrinhas caprichadas aí pra Pro. Combinado? Meu beijão, até nossa próxima aula.